Então, agora a gente vai para uma mesa que eu fiz questão, inclusive estava conversando já aqui com a Patrícia antes. Eu fiz questão de trazer essa mesa, acho ela bem importante, todas são, mas essa aqui eu vou contar para vocês, que é uma mesa que eu convidei essas pessoas aqui com muito carinho, assim, porque são projetos que eu realmente admiro e acho que a gente tem que se aproximar e conhecer bastante o que essa galera faz. É, a gente está aqui com... Essa mesa chama Processos Curatoriais e Territórios de Resistência. É, a gente está com pessoas que vêm de projetos que acontecem. Vera Cruz, com recortes. Por exemplo, a Patrícia faz um recorte no campo de algumas minorias. E, no caso, ela vem representando também o Fest Mina, que é um festival de cinema, né? Feito cinema independente, feito por minas, né? Por mulheres. A Lan vem da Cidade Livre, não sei se vocês conhecem esses projetos. A gente vai conhecer um tiquinho mais do que eles fazem. Mas, enfim, eu acho que a gente tem que escutar com bastante atenção, prestar atenção no que essa galera faz, no sucesso que eles têm. São anos de experiência em projetos que acontecem descentralizados na cidade, né? Então, rodando e funcionando bastante coisa, fomentando bastante arte, cultura, enfim. Obrigada, gente, por estar aqui. Vou apresentar, fazer uma leitura rápida e já passar a palavra para a gente iniciar esse bate-papo, tá? A Patrícia Silva, mulher goiana, mãe, nascida no interior do estado de Goiás e criada nas periferias. Atua na área cultural desde 2017, é graduada em marketing e pedagogia e possui pós-graduação em cinema e linguagem audiovisual. Iniciou sua carreira como assistente de produção executiva e distribuição e atualmente roteiriza, produz e dirige filmes. É idealizadora do Fest Mina, Festival Mulheres Independentes no Audiovisual, o primeiro festival de cinema de Goiás dedicado exclusivamente à obra dirigidas por mulheres cis e trans com uma equipe principal 100% feminina. E aqui hoje também já vou apresentar o Alan Silva, produtor cultural e multiartista com ênfase na arte urbana. Ativista e pesquisador da cultura hip-hop, busca conhecimentos dentro e fora da sua comunidade para agregar valores e desenvolver com eficácia projetos sociais em Aparecida de Goiânia. É diretor-geral do Complexo Cultural Distrito Urbano, empresa que fomenta e articula com os artistas urbanos do município, cofundador do coletivo Movimento Urbano, presidente da Associação Sociocultural Cidade Livre, Pontão de Cultura Cidade Livre, e coordenador do Ponto Dança. Iniciou sua jornada artística entre criança, tendo contato com a arte e projetos sociais. Então, vou passar a palavra já para eles, sem delongas. Já vou cumprimentar o Wellington, que já chegou e vai estar na nossa próxima mesa. Já aguardem. Boa noite. Boa noite. Primeiramente, quero agradecer pelo convite, né? É muito bom estar aqui dialogando com vocês, trazer um pouquinho dessas experiências. Eu tenho o Fest Mina, né, como o principal projeto, que é um festival de cinema. Como já foi dito, é exibido somente obras dirigidas por mulheres, cis ou trans. Essas obras também, elas passam por um recorte, né? Então, nós temos hoje, dentro do Fest Mina, a mostra Pretas no Topo, que são para filmes dirigidos exclusivamente por mulheres negras, né, pardas ou pretas. Nós temos a mostra Mães em Ação, que são para filmes dirigidos por mães. Temos também a mostra Trans Power, que para filmes dirigidos por mulheres trans e pessoas não binárias. E temos, esse ano, na verdade, né, nós tivemos a primeira mostra, Olhares Ancestrais, que é para obras dirigidas por mulheres indígenas. Além destas, nós temos a mostra Goiana, que esse ano foi exibida para a Ocupação Fidel Castro, lá no Conjunto Vera Cruz 2. Tivemos também uma parte que eu achei bem importante para o festival, que foi o Mini Fest Mina, onde nós tivemos um espaço dentro do Festival de Cinema, que é o Mini Fest Mina,
E esse espaço, ele foi dedicado a receber os filhos e filhas das mulheres que trabalham no festival. A equipe do Festmina, ela é majoritariamente composta por mulheres. E pensando nisso, né, eu imaginei o quê? Muitas são mães. Então, muitas vezes a gente, como mulher, abre mão, né, de estar em algum ambiente, de participar de um trabalho, justamente por não ter uma rede de apoio, não ter com quem deixar a criança. Então, o Mini Festmina, ele veio com essa ideia, né, de acolher essas crianças e também acolher as crianças das pessoas que participam do festival. E aí, dentro do Mini Festmina, a gente ofereceu oficinas de dublagem, que teve um resultado bem bacana das crianças que participaram ali dublando vários personagens, né, de desenhos. Nós tivemos também uma oficina de cinema para essas crianças, uma oficina de contação de histórias, que a ideia era introduzir a parte de roteiro já nessa primeira infância. Então foi algo bem legal também que a gente trouxe para o festival. E além do Festmina, eu também sou produtora do Favera Festival, que inclusive está acontecendo nesse momento, né? O Favera Festival está na 11ª edição, ele acontece no bairro Vera Cruz 2, Conjunto Vera Cruz 2, que é aquele localizado na saída para a Trindade, né, indo para lá. E o Favera Festival, o recorte dele é para exibição de filmes com temáticas periféricas ou realizados em periferias, né? E aí tem a Mostra Nacional, a Mostra Goiana. Então, acho que o principal é isso. Vou passar aqui para o nosso colega. E eu? Acho que agora deu. Todo mundo me ouve bem? Boa noite, gente. Primeiramente, eu queria agradecer o convite. Muito obrigado. É sempre muito importante para mim, como pessoa e artista, estar em locais distantes da minha realidade para falar um pouco sobre o lugar onde eu cresci como artista, que é o Pontão de Cultura Cidade Livre. O Pontão de Cultura Cidade Livre, ele tem um lugarzinho muito especial em mim. Eu vou falar assim, mais pessoal, porque não tem como eu falar do Alan artista sem mencionar o Pontão de Cultura. Quando eu era criança, meu primeiro contato com o teatro foi lá. Eu presenciei algumas oficinas de teatro, mas eu não cheguei a frequentar o teatro em si, né? Porque criança, eu queria saber de brincar e tudo mais. E aí, depois me despertou aquela curiosidade de querer buscar mais daquilo, né? O que é esse negócio? Esse negócio é para mim? E eu descobri que não era. O teatro não era para mim. Mas aí, dentro do Pontão de Cultura, eu tive contato com outras linguagens artísticas, com audiovisual, por exemplo. E hoje eu sou estudante de produção de audiovisual. A empresa que eu fundei, que chama Distrito Urbano, ela é focada também nessa isso de produção audiovisual para a comunidade periférica, tanto que a gente produz clipes só dos artistas locais lá da comunidade e tal. A gente produz também, organiza eventos de arte urbana. Nesse momento também está acontecendo a Batalha de Rima lá no Garavelo, na Praça da Juventude. Amanhã vai estar acontecendo a Batalha de Rima também em frente a um shopping que a gente chama Batalha da Pista. E aí, hoje, eu, como o presidente da Associação Sociocultural Cidade Livre, Pontão de Cultura, e fundador do Distrito Urbano, eu comando com a equipezinha mínima, né, de umas 5 pessoas, todas as batalhas de rima que acontecem em Aparecida de Goiânia. Hoje, a gente está com batalhas de rima todos os dias da semana. Acontecem batalhas em diferentes pontos da cidade. E, voltando lá quando eu era criança, é muito importante para mim porque foi um lugar onde eu tive o meu pontapé inicial, né? Eu vi a arte e pensei, mano, isso é muito doido. Gente, eu vou falar um pouquinho de gíria, tá? Então, é porque, né? E aí, eu saí, né, daquele espaço, daquele ambiente que era o Pontão de Cultura, tendo um pouquinho de contato com o audiovisual e com o teatro, e vim estudar aqui no Basileu, França. Eu estudei aqui no Basileu, França, uns 5, 6 anos, se não me engano. Danças urbanas. Então, eu fiz parte do grupo de danças urbanas que tem no Basileu França, da RBF Corpo. Inclusive, eu era bem menininho quando eu dancei lá. E aí foi onde eu tive um contato maior também com essa parte da produção cênica, né? A questão dos espetáculos e tal, porque até então eu nunca tinha dançado num palco com um monte de luz na minha cara, sabe? E foi aqui no Basileu França que eu tive essa oportunidade de dançar, de conhecer a estrutura toda como um todo, né?
E aí também tive a oportunidade de dançar em vários locais, competir pela escola, conheci várias cidades, vários festivais, várias pessoas. E aí depois que eu tive toda essa bagagem, né, digamos assim, montei a minha mochilinha artista lá, e aí eu voltei lá para o lugar onde eu tive o primeiro contato, né, onde é a minha comunidade de fato, que é o Pontão de Cultura Cidade Livre. E aí eu já quis me entregar totalmente, né, porque eu já tinha adquirido uma experiência aqui no Basileu França, em outras companhias de dança, em outros espaços, e aí eu queria levar aquilo para dentro do local onde eu cresci, né, porque foi importante para mim, porque na minha cabeça faz muito sentido tudo que eu aprendi, eu levar para um lugar onde outras pessoas podem aprender também e poder fazer o que eu fiz, por exemplo, sabe? De buscar conhecimento na arte, de buscar melhorar a sua vida através da arte. Isso para mim foi muito importante quando criança. E aí eu busquei levar isso também para dentro da minha casa, né? Então, minha casa, a minha quebradinha lá. E aí agora eu voltei pro Pontão em 2015, se eu não me engano, mais ou menos. Gente, eu não sou novinho, tá? Só pareço ser menino assim, mas eu já passei dos 30. Santa Melanina. Não era essa intenção não, desculpa. Em 2015, mais ou menos, quando eu voltei para o Pontão de Cultura, o pessoal do Pontão me deu uma missão bem desafiadora de fazer parte da gestão pública, né? E aí a gente, com o movimento cultural que a gente tinha chamado Mais Cultura, que a gente corria atrás da questão de políticas públicas culturais para dentro do município. E aí a gente teve a oportunidade de colocar uma equipe dentro da Secretaria de Cultura de Aparecida de Goiânia. E aí eu fui uma dessas pessoas, escolhi dar dedo, e de vez em quando eu xingo ainda as pessoas que me fizeram isso, porque foi muito tenso. E aí eu tive também essa oportunidade e o desprazer, eu falo desprazer porque é um ambiente muito tóxico de se trabalhar. Ainda mais sendo um neguinho de periferia que quer fazer arte urbana. Então as pessoas ainda não entendem isso, a maioria das pessoas que estão no poder. E aí eu tive esse período lá dentro da Secretaria de Cultura, eu trabalhei 4 anos na Secretaria de Cultura como assessor cultural específico das artes urbanas. E aí foi onde eu pude também ramificar as coisas que eu queria fazer, né? As batalhas de rima, as batalhas de dança. A gente conseguiu implementar oficinas de danças urbanas nos Céus das Artes, em outros pontos da cidade também onde tinha os centros culturais, e isso foi muito importante e gratificante para mim como pessoa. E aí, acabando esse período conturbado, né, mas de aprendizado lá dentro da prefeitura, eu me inseri de fato dentro da administração do Pontão de Cultura. E aí, dando oficina de dança, fazendo parte das oficinas de audiovisual, porque a gente tem uma oficina de audiovisual lá também. E aí, ano passado, me elegeram presidente. Falaram assim: ah, não, agora você vai ser presidente porque a gente tem que dar uma cara nova para a associação. Até então, porque a Associação Sociocultural Cidade Livre, Pontão de Cultura Cidade Livre, o foco dela é o teatro de base comunitária. E aí, colocaram nesse papel de presidente para mim trazer outras coisas também, né? Para ramificar para outras vertentes artísticas, como a arte urbana, que é o meu campo de estudo, né? E aí, hoje a gente já inseriu, já fez essa inserção, por assim dizer, né? E aí conseguiu aplicar isso de fato. A gente hoje tem uma batalha de rima dentro da casa, que acontece semanalmente. A gente tem as oficinas de danças urbanas comigo e com mais 2 professores lá dentro. E aí, se tudo der certo, no mês que vem a gente começa a oficina de grafite com as crianças. E aí, para também trazer isso da arte urbana para mais perto, né, da comunidade. Porque, voltando de novo lá na prefeitura, quando eu estava na prefeitura, a gente fez um estudo, um levantamento, e descobriu que em Aparecida de Goiânia, 90% da população consome arte urbana diretamente e indiretamente. E isso é um dado muito importante de ser levado adiante, né? E aí, com a minha estadia como presidente, eu quis fazer esse dado ser mais palpável para a gente, né? Como Pontão de Cultura. E hoje, grande parte das ações que acontecem lá são voltadas para as artes urbanas também. Eu acho que eu já falei demais, porque se me deixar eu enrolo e vou embora. Então, continuemos. Esse ano, a Associação Sociocultural Cidade Livre, Pontão de Cultura Cidade Livre, fez 20 anos de existência. E aí, é muito doido isso, né? Porque a gente olha para uma associação que trabalha só com arte e cultura, numa periferia, sem aval do poder público. E aí a gente olha para, principalmente eu, né, olho para a equipe e falo assim: gente,
gente é muito doido, saca? Como que a gente conseguiu fazer isso, chegar até aqui, saca? De não ter abandonado no processo, porque muitas pessoas tentam fazer e aí, infelizmente, levam muitas porradas de gente que é da arte, do poder público, de outras pessoas que não tem nada a ver com a ação, e aí acabam desistindo. E a gente conseguiu se manter firme, né, ali. E completamos 20 anos agora, esse ano. 20 anos de trabalho doido. E desses 20 anos, eu não sou a única pessoa que se formou artista lá, né? Hoje a nossa equipe, ela é composta por, eu não vou lembrar a quantidade exata, mas todas as pessoas que estão na, são membros associados, estão na diretoria, foram alunos da associação. Ou tiveram vínculo com a criação da associação. Então hoje dentro da associação a gente tem um monte de gente que está formada já por superior por conta da associação, que a gente sempre incentivou a pessoa a buscar mais conhecimento, né? Temos mestres, a gente tem um mestre de arte. Isso é muito doido, porque é um cara que cresceu dentro da associação, assim, ele dá aula lá na associação, e aí ele saiu da associação para estudar, se formou professor de artes cênicas, voltou para a associação e falou assim, mano, eu quero mais, e aí foi buscar um mestrado na área, sabe? E aí hoje é um mestre. E hoje a gente também tem outra professora de dança do ventre lá, que está fazendo um mestrado na UFG. E isso é muito doido. Vou repetir isso várias vezes, porque é muito doido. E a minha... Sim, hoje eu posso me considerar uma pessoa totalmente satisfeita, né? Porque, como eu falei anteriormente, eu saí da associação para me buscar conhecimento e aí eu consegui adquirir um pouquinho de conhecimento e voltei para casa para poder fazer essa parada crescer mais. E aí hoje eu consigo alcançar muitas pessoas com isso. E eu acho que, para mim, eu consegui alcançar o que eu queria, mas eu ainda almejo que consigo fazer mais ainda. E é isso. Perguntas? Fazer alguma pergunta, saber mais. Quem conhece algum dos o Fest Mina, ou o Vera Cult, ou o Favela? Além do Elton, o Rafa, ninguém nunca nem ouviu falar. E Cidade Livre, Pontão, teatro, a galera que é mais do teatro já escutou falar. Né? Assim, por isso que eu falei que era importante escutar eles. Porque eles são pessoas que estão em projetos. 11ª edição, Fest Mina, segunda edição, e foi muito legal. Eu pude estar lá, eu vi esse ano, assim, eu conhecia, inclusive conheci a Patrícia, sendo aluna dela ali por um momento, numa oficina de produção executiva, e assim, foi muito bacana o festival. Cidade Livre, Pontão, 20 anos, gente, já passou gerações, já teve gente que entrou, eu sou da época, eu conheci a Takayuna. Lá atrás, lá atrásão, né? A Takayuna nem faz parte mais, a Takayuna tá professora da UFG, tá professora em outra escola do futuro, esses tempos, enfim. Então, tá circulando aí as pessoas, né? Elas entram, saem, os projetos se desdobram. E aí, então, já que ninguém, por enquanto, tem duas perguntas, não, então vou deixar os alunos perguntarem e vocês vão conversando mais com eles. Boa noite. Quando vai ter a oficina de grafite? Qual local vai ser? Então, sobre as oficinas, inclusive foi até uma coisa que a gente teve em reunião para discutir essa semana. Desde quando o Pontão surgiu, a associação, todas as oficinas eram totalmente gratuitas. A gente nunca cobrou nada. Só que esse ano a gente deu uma apertada, né? Cortou a nossa energia, cortou a internet. Aí a gente teve que fazer vaquinha para pagar a água e aí esse semestre as oficinas vão ser pagas. Mas é um valor bem acessível e dependendo da oficina é um valor diferente. Aí eu consigo entrar lá no nosso Instagram, por gentileza, Pontão de Cultura Cidade Livre, e aí tem um biozinho lá, que aí a gente vai anexar essa semana ainda, essa semana não, porque já acabou, né, a semana. Mas semana que vem a gente vai anexar os valores das oficinas que vai acontecer nesse semestre.
A de grafite ainda está só no papel, a gente ainda não conseguiu o material, porque a gente quer oferecer pelo menos um material para os alunos, para eles terem a experiência mais da hora, né? Porque grafite é bem caro, gente. E é isso, eu acho. Boa noite. Eu quero perguntar para o Alan, quem são os dançarinos de referência para ele hoje? Quem você vê e procura se espelhar? Quem são suas referências dançarinos hoje? Essa pergunta é difícil, viu? Porque eu tenho comigo que as referências são as pessoas que estão perto de mim. E aí, hoje, duas referências que eu costumo falar que são grandes, que é o Smarley Bispo, não sei se vocês conhecem, vulgo Zac Babal. Ele é simplesmente um dos bailarinos mais incríveis do planeta. E ele é lá da Quebradinha de Aparecida de Goiânia, do Expansul. Tive o prazer de conhecer ele antes da minha jornada artística, o Zac Babal. E aí, o Zac Babal hoje faz parte do meu coletivo, que a gente criou, não lembro quando, mas tem uns 10 anos já, que chama Movimento Urbano. E aí, o Zac é uma das minhas referências maiores, sabe? Porque ele é um cara que cresceu comigo, a gente brincava na terra junto. E ele é uma das minhas maiores referências. E a Ju Cardel, vocês conhecem a Juliana Cardel? Sim. Então, a Juliana Cardel, ela foi, creio que a minha primeira professora de dança que eu tive na vida. Ela é incrível, maravilhosa. Quando eu era bem menininho, eu era invocado com axé. E eu queria muito aprender a dançar axé, só que nunca tinha ela perto. E aí, teve uma oficina de dança afro lá na minha comunidade, lá no Independência Mansões. E a Ju tava lá. E aí, eu vi ela dançando e eu assim, cara, que doido, saca? É uma mina preta, bailarina, clássica, dando aula de dança afro. Eu quero isso pra mim. E aí, eu me aproximei dela, inclusive ela é minha professora lá no IEF, no IFG, que eu também faço dança lá no IEF, esqueci de mencionar. E, um pouquinho. E as minhas duas maiores referências são essas, o Smarley Bispo, Vogo Zac Babal e a Jo Cardão. Boa noite. Boa noite. Aqui. Então, Alan, meu nome é Douglas, estou terminando esse semestre agora, o curso de produção cênica. E eu nasci ali do ladinho, no Jardim Tiradentes. Né? E desde criança eu queria fazer arte. E não consegui descobrir o pontão de cultura. Eu tive que vir para Goiânia primeiro, para depois saber da existência através do Mauro de Castro. E aí depois comecei, frequentei um pouquinho lá e parabenizar vocês pelo trabalho, porque eu tenho certeza que tem uma criança lá que sonha assim como eu sonhei quando criança em fazer arte hoje, olha onde eu cheguei, né? Olha onde chegamos. E te perguntar sobre como você vê o acesso que você consegue ter na cultura e se não tem, como você contorna essa falta de acesso? Ai, para mim, primeiramente, obrigado, é importante ouvir isso de alguém que está lá do ladinho, né? E é muito difícil, né, contornar, porque a gente sempre tem que contornar os acessos, saca? Porque para mim é muito difícil, até hoje as pessoas olham para mim e falam assim, o Alan é um menino, ele não entende das coisas, saca? Inclusive, essa semana, no começo da semana, eu tive uma reunião marcada com o secretário de Cultura e ele não quis me receber porque eu queria tratar de coisas que ele está correndo de todo mundo, que é a Paulo Gustavo lá do município, que até hoje não pagou um monte de artista. Pois é, teve artista que recebeu metade do valor, teve artista que recebeu o triplo. Tá uma zona. E aí, ele correu de mim. Aí, é complicado, saca? Porque a gente tem que se desdobrar, desdobrar, desdobrar e se desdobrar mais um pouco para a gente conseguir os acessos, seja dentro do poder público, seja com parceria com outras instituições, seja para a gente conseguir fomento para as nossas ações. E é no cotidiano, a gente vai observando e vai aprendendo, absorvendo aquilo e buscando formas de ter o que a gente procura, né? Então, eu não consegui te dar uma resposta clara e exata, infelizmente. Queria muito ter essa resposta, porque a gente ia conseguir alcançar a Lua.
Mas infelizmente eu não tenho. A gente segue na luta para alcançar, para chegar e estar certo. Eu fico desacostumada com o microfone porque eu falo muito alto e aí quando eu estou com o microfone eu tenho que ficar controlando a minha voz porque eu tenho que tentar falar baixinho. Essa questão do acesso, eu vou trazer mais para a questão do Veracut, né, que é o ponto de cultura que a gente tem, que está localizado no conjunto Veracruz 2. Eu acredito que, eu vou já para um outro lado, que é também da população ter conhecimento sobre o que está acontecendo na região. Vou puxar também um pouquinho para mim, no particular, porque assim, eu morei também já na Cidade Livre, morei no Jardim Tiradentes, eu morei lá durante 3 anos no Jardim Tiradentes, depois fui para a Cidade Livre, e no tempo em que eu morei, atualmente eu não moro mais em Aparecida de Goiânia, mas o tempo que eu morei em Aparecida de Goiânia, o tempo que eu morei nas periferias, infelizmente, em nenhum momento da minha vida ali, eu tive acesso a nada cultural. Nada, zero mesmo. Eu fui descobrir, eu sou mais da área do audiovisual, trabalho também com a parte do hip hop, batalha de rima também da organização. Estava, inclusive, na Da Oeste há um tempo atrás, a Da Oeste não existe mais. Mas nem cinema, que é a minha área predominante atualmente, eu tinha acesso, eu fui ter acesso a informações de cinema, de audiovisual, depois dos 26 anos, que foi através do meu esposo, né, o Rafael Gustavo. Então, somente através dele, porque para mim cinema era algo muito distante da minha realidade. Então, eu ali, quando morava na periferia, eu não me permitia acreditar que era possível ter cinema na periferia, que era possível uma pessoa moradora de periferia trabalhar, produzir algo na área do cinema, na área do audiovisual. Para mim era algo muito elitizado. Então, assim, na minha realidade eu não me permitia alcançar isso. E a gente tem essa dificuldade também no conjunto Veracruz 2, porque o ponto de cultura ele oferece, né, diversas ações e o foco é principalmente na população de lá. E, infelizmente, a própria população, eu acho que muitas vezes não entende que aquilo é para ela. Às vezes ela olha e fala, ah, vai ter uma exibição aqui, uma peça tal, igual a Takayuna já apresentou lá, também já teve exibições. Então a pessoa olha e fala, não, isso não é para mim, isso está muito distante da minha realidade. Então há uma dificuldade também de conscientizar a população, principalmente de periferia, que a arte, que a cultura é para ela, não só para ela assistir, não só para ela participar, porque infelizmente muitas pessoas, né, principalmente de periferia, são privadas de ter acesso à cultura, mas também trabalhar, produzir, ter uma rentabilidade, né, ter uma formação na área cultural, ter um emprego na área cultural. Então, para essas pessoas é muito difícil. Então, acho que além disso, né, de contornar tudo isso, a gente tem também que formar público. A gente tem que conscientizar a população moradora de periferia, principalmente, de que a arte é para ela, que a cultura é para essa população. Fazer essa informação chegar na população, para que essa população venha buscar também aquilo que a gente está oferecendo. Porque sem essa informação na base, e aí eu posso até trazer novamente para o Festimina, que é uma das intenções do festival, que é inserir a cultura na primeira infância, é justamente para evitar acontecer o que aconteceu comigo, que é chegar aos 26 anos sem nunca ter ido numa peça de teatro, sem nunca nem sonhar que existia cinema aqui no estado de Goiás. Então, é o que a gente tenta trabalhar, né, na base e na informação da população, para que elas se libertem disso, né, de que realmente eu posso, eu consigo, eu posso trabalhar com isso, eu posso participar disso. Acho que é isso. Olá, boa noite, sou o Rafa Blasso, aqui do curso Superior de Produção. Eu não sei nem se vou perguntar, porque eu quero só cumprimentar vocês, a gente já se cruzou por aí afora. Desde os meandros antes, acho que virar pontão a Associação Cidade Livre,
eu estive lá dando algumas oficinas ainda na época, com o Maurício estava puxando cordão ainda, e o cordão foi se desenrolando com a geração da Tacarina e foi crescendo, né? O Circo, a gente teve um festival lá no Vera Cuti, o Circo Favela, produzindo de fevereiro a maio. A gente ficou lá fazendo essa produção junto e eu tenho grandes amigos lá, como o Rafael, até com a Rochelle. E aí eu acho interessante tudo isso porque a gente tem várias goianas, né? E a questão é, essas goianas se encontram. Quando eu vejo vocês falando, eu vejo um encontro maravilhoso e um orgulho muito grande saber que... Mas as pessoas falam assim, ah, não tem como falar de contrapartida, democratização, porque fica sempre um ponto comum. Não, tem como sair do ponto comum e abrir esse olhar, né? E essas ações que vocês fazem abrem esse olhar. E é importante esse exemplo. O Favela, por exemplo, o Festival de Cinema, ele é uma referência hoje no Brasil nesse ponto de vista de conscientização também, de produção, e de transformar um bairro como o Vera Cruz num grande celeiro de produção. E a gente tem algumas referências, como, por exemplo, a gente tem, por exemplo, lá atrás, no Rio de Janeiro, a favela do Vidigal, que é uma Vera Cruz, só que um outro sentido, lá no morro. Mas no celeiro que se produziu lá e depois expandiu para o Brasil grandes nomes, Goiânia não tá longe disso. A questão são só a questão geográfica do país. E enquanto arte, enquanto força, está aqui. E as pessoas têm que ir até lá. Quando se fala, a cultura não vai até tal lugar, então só fica no centro. Mas será que essa cultura está encontrando as várias Goiânias? Goiânia está crescendo muito, né? E às vezes é interessante ver essas ações. Então eu quero só parabenizar vocês pelas ações que vocês fazem, tá? Basicamente é isso. Obrigado. Boa noite. A minha pergunta é para a Patrícia. Quais são as parcerias ou parcerias ou colaborações que o festival que você tem para mulheres mantém para conseguir se manter e ampliar a influência dele? O Festimina, a primeira edição, ele aconteceu de forma virtual, foi aprovado pela Aldir Blanc, né, estadual. E a segunda edição foi de forma presencial, então essa tecnicamente foi a primeira edição presencial e foi aprovado pela Lei Paulo Gustavo, do Estado também. Então, essas parcerias, né, elas, na verdade, a gente está buscando, está iniciando esse processo, né? Não há ainda essa parceria, há parceria com a comunidade, igual a gente tem parceria com a Ocupação Fidel Castro, que é no Conjunto Vera Cruz 2. Então, sempre que a gente está organizando algum projeto, a gente leva essas ações para lá também, né? Que foi o caso de levar uma das exibições, que é da a Mostra Goiana. Ela é uma mostra onde a gente exibe filmes dirigidos por mulheres goianas. Então, a ideia ao levar essa mostra para a Ocupação Fidel Castro foi mostrar que mulheres aqui do estado produzem, fazem cinema, dirigem filmes. Então, a gente teve um bate-papo com algumas diretoras aqui da região, né? Para tentar levar essa informação também, com a intenção de formar público ali dentro da ocupação. Então, a parceria também do Vera Cuti, né, que a gente sempre leva as oficinas, inclusive também nós tivemos duas oficinas lá, e sempre pensando na população. Como eu falei também, esse universo, por exemplo, que a gente está inserido, que é do hip hop, da batalha de rima, então a gente pensa muito em quem frequenta, né? E os meninos da Batalha da Oeste, eles tinham muita dificuldade com som, por exemplo. Como que organiza som, como que faz isso, como que faz aquilo outro. Então, quando eu coloquei a Cindy Faria, que deu oficina lá, foi pensando nesse público, né? Levando para essa população de lá, focando neles. Então, as parcerias que a gente tem realmente é da comunidade, é do Vera Cuti, são essas, né? Parcerias financeiras, privadas, no momento, infelizmente, nenhuma. Boa noite, sou o Wellington. Primeiro, só quero registrar, quando ele falou do Smarley, é muito importante falar que o Smarley é um bailarino, dançarino, que
ganhou por 4 vezes seguido o Festival Internacional de Dança, que acontece aqui em Goiás, e que esse ano o Smarley foi escolhido o melhor bailarino do festival, sendo das danças urbanas, em um festival que nós sabemos que foi criado, tem o seu foco no balé clássico, né? Tirado ali das belas artes, o Smarley consegue, dentro desse cenário, vencer o festival entre os grandes bailarinos clássicos do Brasil que estavam ali. Ele foi selecionado como o melhor bailarino do festival. Para mim foi um grande momento, foi um momento incrível, assim. Mas eu queria aproveitar o momento de estar com vocês para perguntar sobre a questão da temática desse seminário, quando a gente fala da curadoria das artes da cena. Porque hoje a gente está trabalhando com leis de incentivo através do recém-recriado Ministério da Cultura, e as leis vêm com uma possibilidade de recortes, sejam eles de gênero, sejam eles étnico-raciais, sejam eles de diversidade sexual e de gênero. E aí, onde está a curadoria para esses trabalhos? Porque a gente vê, por exemplo, vamos falar vocês estavam falando sobre a questão dos editais, são projetos que eu conheço, não conheço todos os projetos, mas conheço alguns, conheço ambos espaços, e aí são projetos que são apresentados, né, para mecanismos de lei que almejam essas verbas, e que a gente está enfrentando nesse momento um levante dos próprios artistas que se sentem hoje coitados, muito ofendidos, né? Porque é muito complicado ser branco, hétero e classe média, ser um artista branco, hétero, cis, é muito difícil mesmo nesse país, e está incomodando muito as cotas raciais, de gênero e da diversidade. Está incomodando bastante, não sei se vocês fazem parte de grupos de produção, mas ontem mesmo nós vivemos um momento de aberração. Por um momento eu achei que eu estava vivendo um universo paralelo, não pode ser verdade que eu estava lendo aquelas coisas, do absurdo que as pessoas acham existir cota étnico-raciais em editais de cultura. Mas aí, para além disso, eu me pergunto, a curadoria, como se existe um movimento, tá, dos movimentos culturais das periferias, distante dos grandes centros urbanos, para que as curadorias sejam ocupadas por pessoas que representem estes recortes sociais. Porque é muito fácil a gente dizer, os editais do Estado, do município, do governo federal, têm cotas raciais, mas me parece aquele debate que a gente viu na Globo News, em que eles estavam discutindo racismo com 6 jornalistas brancos. E é bem o que me parece. Então, eu me pergunto assim, eu queria que vocês falassem um pouco sobre essa questão da curadoria, porque vocês com certeza submetem projetos que hoje em dia têm cotas, ainda muito ínfimas para o resgate histórico que a gente precisa, para a reparação histórica que nós merecemos. E onde está a curadoria especialista para esses trabalhos? Como vocês entendem que a gente pode dar um passo à frente no sentido de tomar esses lugares de curadoria e ter as nossas vozes ouvidas aonde os projetos e editais são decididos? Me joga as mais difíceis, né? Mas tá bom. Eu me atrapalho um pouquinho, e aí eu vou falar que eu tenho TDAH, então às vezes eu me confundo um pouquinho com as perguntas e acabo esquecendo. Eu lembro da primeira, vou falar da questão da curadoria, né, dentro dos festivais. E aí eu posso trazer tanto o Favera, que é o do Rafael, quanto o do Festimina. E do Festimina, inclusive, você falando aí no começo, eu acabei lembrando que é porque tem as mostras, né, e as mostras elas possuem esse recorte. E a única mostra onde uma mulher branca, cis, pode se inscrever é a Mostra Goiana. E é até por conta de um critério que tinha no edital, né? Por isso que existe essa mostra.
Mas as mostras, como eu falei no comecinho, existem as principais, né? São as quatro. Então, é a mostra Pretas no Topo, que ela é exclusiva para diretoras negras e pretas. É mulheres, né? Pretas e negras. É pardas, perdão. Negras, pretas e pardas. E nós temos também a mostra Mães em Ação, que é para diretoras que são mães. Então, uma mulher branca pode se inscrever, porém, ela tem que exercer a maternidade. Temos a mostra Transpower, que é para mulheres trans e pessoas não binárias. E temos a mostra que veio agora nessa última edição, que é a Olhares Ancestrais, que é para mulheres indígenas, né? E aí acontece muito de no privado do festival, muitas mulheres que são brancas cis mandarem mensagem questionando, né? Qual que é a mostra para mulher branca cis e tal? Porque eu não tô achando nenhuma. Eu falei, não tem. A não ser que você seja goiana, então assim, não tem. E essa questão de ser goiano ainda, né, só ressaltando por questão do próprio edital, que tinha uma exigência, né, de fomentar aqui essa área. E também para mostrar que existe, né, existem mulheres aqui no estado, né, tentar motivar mesmo outras mulheres a produzirem, a fazerem cinema. Então, há essa preocupação, né, tanto na mostra quanto na parte de seleção também. E quando a gente vai fazer a curadoria desses filmes, é orientado para as meninas sempre buscar dar uma equilibrada. Por exemplo, na mostra Mães em Ação, em todas as perguntas são sempre as mesmas, né? Se são mães, como que se declara racialmente falando. Então, a gente sempre passa a orientação para elas fazerem esse equilíbrio. Então, a gente não faz uma seleção, por exemplo, só daqueles filmes que a gente considera melhor. A gente analisa também a quantidade, por exemplo, é a Mães em Ação. Na maioria das vezes, a maior parte dos filmes inscritos, eles são dirigidos por mulheres brancas. Então, a gente não permite que nessa mostra seja exibido somente filmes de mulheres brancas. Mas a gente tenta dar esse equilíbrio, sabe? E da mesma forma, as outras mostras também. Por exemplo, uma mulher trans, ela tem a liberdade de se inscrever se ela quiser. Ela pode concorrer na mostra Mães em Ação, pode concorrer em qualquer outra. E aí a gente sempre tenta fazer esse equilíbrio, né? Nesse processo de curadoria. E isso é feito no Festimina, mas eu peguei também pelo Favela Festival. E o Festimina, ele surgiu através de uma observação dessa curadoria do Favela Festival. Porque o Rafa, sempre que ele está fazendo a curadoria ali, ele busca dar essa equidade ali, né, nas seleções. E ele tinha muita dificuldade de colocar filmes dirigidos por mulheres, porque normalmente não tinha. A maior parte das produções eram dirigidas por homens, são dirigidas por homens, né? Então, até nessa última ele teve dificuldade na Mostra Nacional, porque, se eu não me engano, teve apenas 3 inscrições de filmes que são dirigidos por mulheres. Então, é um número muito baixo. E aí, às vezes, a gente quer e não tem suficiente. Então, o Festimina, ele veio nessa intenção, né, de fomentar esse mercado para essa área. Mas no Favela também é feito essa... tentar, né, trazer essa equidade para o festival através do processo de curadoria e faz esse recorte racial, social. Então, sempre tem, tanto no Favela quanto no Festimina. A outra pergunta, você pode repetir, por favor, a última? Eu estava falando, como vocês pensam de tomar esses lugares de poderes de curadorias que decidem as verbas públicas que são destinadas para os projetos? Porque a gente tem, né, muito, hoje a gente tem 20% para a comunidade negra, 10% indígena, 10% para PCDs, tem ponto extra se você é mulher. Sim. Mas aí eu me pergunto assim, existe no movimento social algum movimento tentando chegar a esses lugares de decisão dessas curadorias? Entende? Assim, a gente tem representantes que vão avaliar, por exemplo, esses projetos agora que estão inscritos no estado. Esses projetos serão avaliados por pessoas pretas, por pessoas pardas, trans, e enfim, né? Se é que, acho que é meio isso, assim, se existe um movimento hoje
da cultura popular ou da cultura periférica no sentido de tentar alcançar esses lugares de decisão, de curadoria? É de curadoria, eu vou trazer de novo porque é o meu lugar, né? Mas é... quem faz a curadoria, normalmente a gente sempre coloca pessoas que representam aquele grupo. Então, se é uma pessoa que vai fazer, quem faz, por exemplo, a curadoria da mostra Pretas no Topo dentro do Festimina é a Rochelle, né? A das mulheres indígenas também é uma mulher indígena que, inclusive, eu tive dificuldade de encontrar aqui em Goiânia. Eu peguei uma menina do Mato Grosso, a Tina, e ela que fez essa curadoria para mim. Então, sempre, né, buscando não só isso, né, mas e principalmente trazendo para o meu lugar como mulher branca, dentro do festival, a preferência é sempre por contratar mais meninas negras, trazendo elas para trabalhar com a gente, né, fomentando mais essa área e também para trazer representatividade ali para aquele lugar que eu não posso falar. Então, eu no meu lugar de pessoa branca, eu não posso falar, mas eu tenho pessoas ali que podem e que falam, né, nesse lugar de fala. É, do Favela também da mesma forma, até porque o Rafael é negro, a Rochelle também, né, que são os coordenadores do festival, que estão ali na linha de frente. É, eu trabalho como produtora no Favela. E da parte de edital, eu acredito, eu não sei como que funciona, né, essa parte de contratação deles, né, de quem vai fazer essa análise dos projetos. Mas eu acredito que seria muito importante ter também essas cotas, não só para os projetos, né? Mas também na contratação dessa equipe. É, então, se tivesse essa cota na contratação, eu acho que seria bacana também, num número preferencialmente maior do que o que é estabelecido hoje dentro dos editais, até para, né, tentar dar uma equidade ali. E acho que é isso. Eu iria por esse lado, né? Não conheço, como eu falei, não sei como que funciona, mas eu acredito que se tivesse essas cotas seria o ideal. Não sei se respondi. Muito. Deu uma ideia maravilhosa, inclusive. Sobre essa questão da gente ir aos teus espaços, minha Aparecida de Goiânia, a gente teve uma experiência um tanto ruim, vou dizer assim, questão da PNAB, que a gente submeter o PAR, é assim que pronuncia, PAR. E aí, antes de submeterem o PAR, a secretaria, eles convocaram os pontos de cultura, né, para debater sobre como que ia ser feito o repasse para os pontos, né, porque tem um valor exato lá que tem que ser destinado aos pontos de cultura, não me lembro agora, 20%. E aí, chamaram a gente para conversa e aí meio que a gente conversou para as cadeiras, sabe, porque ninguém ouviu a gente de fato, o que a gente precisava. Pediram para elaborar um documento, né, dizendo, colocando as nossas ideias de como que a gente queria ser avaliado, como que a gente queria que fosse dado o edital para os pontos de cultura. E aí submeteram o documento sem nenhum apontamento do que a gente fez. Né? E aí eu fico perguntando, gente, por que chamaram então? Saca? Fizeram todo aquele jogo político, né? Porque para mim foi um jogo político de levar os pontos de cultura que tem a Aparecida de Goiânia, que até tanto ativo, que é certificado pelo MIN, que são só 9, e aí na lei estava dizendo que teria que ser quem tem a Sanchela, é esse o nome? Porque Sanchela. E aí só tem 9 em Aparecida de Goiânia, e aí chamaram essa galera, conversaram, falaram, a gente elaborou o documento e nada foi levado adiante. E aí a gente fica muito nesse, à mercê, né? Como que a gente consegue chegar de fato lá em quem toma a decisão para ter uma equipe de fato que saiba a realidade da gente aqui, sabe? E aí é muito complexo isso, é muito complicado, mas eu ainda tenho fé e acredito que a gente vai conseguir alcançar esses espaços, né? E o negócio é não desistir, né? Continuar lutando, continuar buscando informação. Tem um pessoal na prefeitura, eles não me recebem porque eles falam que eu meto o pé na porta. Se dizer, né? Porque eu quero saber das coisas, e enquanto eu não souber das coisas, eu não vou sair de lá, sabe? Porque eu aprendi que é um direito meu eu ter essas respostas, e é um dever deles me dar essa resposta, então eu quero. E aí, inclusive, já aconteceu de eu levar o meu coletivo e a gente ficar sentado no hall do Paço Municipal, e aí deu 5 horas, ninguém atendia a gente ficou até 9 horas da noite, sentado lá, esperando. E aí foi chamar a polícia para tirar a gente de lá, mas não deu certo. Mas aí o secretário de Cultura foi lá receber a gente, tipo, não resolveu também nada, mas
E isso ficou registrado de que eu sou o cara que vai atrás. E aí eu tenho isso como da hora, top, porque se precisar eu vou fazer de novo, porque a gente precisa dessas respostas, precisa desses acessos, porque como eu disse anteriormente, é um direito nosso, né? O poder público está lá para amparar o cidadão. E aí é isso. Gente, eu vou passando agora para os finalmente, tá? A gente já vai uma atividade atrás da outra, mas eu queria pontuar que o seminário, às vezes, ele fica meio esvaziado em algumas atividades. Né? Vocês são acostumados com produção. Mas eu acho que todo o seminário que a gente faz, toda atividade que a gente faz aqui no curso, ela tem mostrado, assim, a gente vai convidando as pessoas vão trazendo pontos de vista a partir, às vezes, um eixo central e as coisas vão se comunicando, né? Então, por exemplo, essa conversa sobre participação social, na verdade, né? Ela veio muito forte hoje com a presença do Sasha. Eu convidei o Sasha, entendendo essa perspectiva, o Sasha atualmente é gerente de editais dentro da Secult, em Goiás, né? O Wellington é uma pessoa também que está aí há muito tempo numa parte, digamos, mais administrativa, SESC, conselho, já foi a pessoa que escreveu, né, os editais, é parecerista, então tem esses outros olhares. Eu acho que os olhares eles vão se cruzando e vão criando as perspectivas de luta, de existir, de resistir, nesses lugares que muitas vezes eles são injustos, né? A forma, às vezes, de distribuir verba é injusta. Hoje a gente conversou muito com o Sasha, ele fez a gente pensar muito justamente assim, por que que agora, depois de tanto tempo, a gente tem um edital específico para a festa junina. A festa junina não pode estar aí há quanto tempo, mas agora tem um edital específico. Então, a gente vai aprendendo que são lutas, e é a luta de quem faz. E não é luta necessariamente quem está ganhando like no Instagram. É luta de quem está lá, assim, cresceu e foi tomando para si. Isso de ir lá bater na porta do secretário, não vou ficar aqui, é meu direito, aprendi isso que é meu direito e venho aqui reivindicar. Porque eu quero fazer, eu quero produzir. E eu quero que meu vizinho também possa produzir. Eu quero que os meus pares, assim, as pessoas que eu inclusive gosto, é por afeto também. Eles possam saber que tem cinema, que eles podem fazer cinema. E quando eu falo que é uma mesa aqui para mim muito querida, é porque eu acho que são projetos de resistência mesmo e que tem, assim, eu conheço mais o Favela, né? Assim, já de uma data aí. E o Favela, por exemplo, eu sempre fiquei encantado porque eu via os meus amigos na tela, na série, né? Eu via os meus amigos assim, empolgando para fazer, para produzir, né, de uma forma assim, muito natural e de repente eles estavam ali tomando frente e fazendo as coisas, com recursos mínimos e tal, mas é isso que transforma, né? E a gente ganha outras perspectivas no campo cultural, isso reverbera no campo das políticas públicas, de fato, a gente tem muitas lutas ainda, mas a gente teve muitas conquistas também. E aí o Sasha hoje também nos lembrou que também elas são reversíveis, gente. Então a gente tem que continuar lutando, a gente tem que continuar formando, a gente tem que fortalecer os movimentos e fortalecer quem produz, quem faz, né? E quem, aí só para finalizar, que eu acho também que tem sido uma convocação, digamos assim, e que eu acho que a curadoria está nesse lugar, o curador é aquele que, digamos, dá a cara a tapa. Porque quando você nega, fala, não, as mostras vão ser assim, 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 você define, né? Você escolhe, você cria critérios que desagradam às vezes. E aí desagrada um ou outro. Aí você pode escolher fazer uma curadoria elitista, sei lá, só com gente pra, e não ligar para nada, ou você pode ser uma pessoa que se importa com algumas questões e coloca elas em pauta. Né? Então, assim, é muito legal, fico muito feliz que vocês estão aqui. Vou passar a palavra só para, assim, considerações finais, para a gente encerrar com a fala de vocês, essa mesa, e depois a gente tem uma... e depois tem o Wellington. Tá? Obrigada, gente.
Não só ressaltando aqui, porque eu trouxe a questão do trabalho, né? Trabalhar, incluir essas pessoas. E quando eu trago isso, eu acho que é importante ressaltar que quando eu falo de trabalho, eu falo não do local da pessoa estar exercendo a função, mas no local também dessas pessoas estarem tomando decisões. Porque eu acho que isso é muito importante, né? Não adianta a gente colocar a pessoa ali num cargo dentro de um projeto onde ela não vai ter autonomia para decidir nada, onde ela não vai ter autonomia para fazer nada dentro daquilo ali. E aí eu só quero ressaltar também que dentro desses projetos, e pelo que você trouxe, que eu acho importante, eu acho que é algo que é feito também lá na Cidade Livre e em outros projetos, que é você pegar alguém que não é da área, mas que tem um potencial para, né, trabalhar nessa área, sobreviver através dessa área, gerar outras oportunidades para outras pessoas e inserir essa pessoa na cultura. E aí eu quero trazer aqui um exemplo da Caíme, né, campeã nacional do Duelo Nacional de MCs, a primeira mulher, inclusive. E quando a gente conheceu a Caíme, a gente viu muito potencial. Eu conheci a Caíme já tem alguns anos. E assim, é uma pessoa com muito potencial, ela tem um talento assim, não só na área do hip hop, na área de batalha de rima, mas inclusive na área do audiovisual. E aí, conhecendo ela, através das nossas conversas, a gente começou a orientar ela sobre a área cultural, sobre a área de cinema, a área do audiovisual. E aí, a gente auxiliou ela a elaborar um projeto para Porangatu, que é a cidade onde ela residia anteriormente. E aí a gente aprovou, teve esse projeto aprovado, ela conseguiu aprovar um outro depois em Uruaçu também, e ela aprovou dela, depois aprovou de um outro amigo dela, que também é do movimento, e isso pra gente é muito gratificante, porque a gente está inserindo essas pessoas nesse meio, está orientando, e essas pessoas estão podendo caminhar com as próprias pernas. Então hoje a KM já dirigiu um filme, ela está com o projeto aprovado para dirigir um outro filme, que é um documentário sobre a vida dela. Então, quando a gente fala de trazer essas pessoas, não é para trabalhar somente, né? Mas para inserir essas pessoas na área cultural, para que elas possam também criar raízes e gerar novos frutos. Porque essa é a intenção principal, pelo menos dos projetos que a gente atua, tanto do Favera quanto do Festmina, principalmente do Veracut, fomentar a periferia, fomentar pessoas negras, fomentar mulheres, fomentar essas pessoas na área, entendeu? E eu acho que isso é importante. É isso. Queria agradecer vocês. Gente, mais uma vez, muito obrigado pelo convite. Como eu falei anteriormente, é muito importante para mim estar nos espaços falando um pouco sobre a minha arte, sobre o que eu sou, sobre o lugar onde eu cresci, que é o Pontão de Cultura. E é isso, é muito doido. E a gente está aí, vamos trabalhar junto, vamos conversar mais para a gente poder evoluir, elaborar mais coisas, pensar mais coisas junto. E isso que a Patrícia falou é muito importante, o lance da KM, porque isso não aconteceu só lá. No Pontão da Cidade Livre também já aconteceu inúmeras vezes. Vocês conhecem o Gleig, né? Então, o Gleig é cria do Pontão. E aí, é muito doido ver isso. Então, e aí é muito doido ver isso, porque a gente tá lá plantando as sementinhas nas pessoas e aí elas vão crescer, e quando crescer vão começar a dar frutos e plantar novas sementes. E aí a gente só não pode deixar esse rolê enfraquecer, né? E continuar fomentando sempre isso, como espaço como esse, saca? Da gente poder também, em outros ambientes, conhecer a casa do colega, que é sempre importante da gente estar lá presenciando para ver de fato o que que acontece lá dentro, como que é uma ação, como que é uma batalha de rima, como que é uma exibição de filme. E aí, mais uma vez, muito obrigado. Eu vou parar de falar, porque se deixar eu vou falar até de madrugada, porque eu empolgo. E eu acho que é isso. Vamos fazer conexões, trocar Instagram, WhatsApp, para a gente poder dar prosseguidade nesses assuntos, caso alguém tenha interesse de conhecer tanto o Pontão de Cultura, ou o Distrito Urbano, ou o Coletivo Movimento Urbano, ou alguns artistas que fazem parte dessa parada toda, manda uma mensagenzinha, vamos trocar ideia, vamos conversar sobre isso e fazer isso acontecer mais vezes. E é isso. Muito obrigado, gente.
Quero também aqui, em nome de toda a equipe do Basileu França, né, deixar o nosso apoio, se vocês precisarem também de cursos, oficinas, né, a gente está aqui à disposição também. Acho que é uma parceria que é bem importante, né, para nós, quanto professores também, e também para os alunos, né, Yolene? Então, fazer essa aproximação com os pontos de cultura, já tem uma oficina, a gente precisa marcar a data, né, Alana? Meu xará, que ofereceu uma oficina de iluminação, até hoje não fui lá fazer, você tem que ir lá. Mas devido à agenda deles e a minha também. E também outras oficinas que vocês, né, quiserem aqui, então fazer essa aproximação. Eu acho que a fala de vocês é bastante importante, aí trago também o pensamento do Wellington aqui, né, que um diretor que me deu bastante apoio no início da minha carreira, agradeço a ele demais, porque eu também saí de uma zona periférica, hoje eu sou doutor, hoje eu estou dando aula em produção cênica, sou ator, né, e aí eu fiquei pensando nessa questão da arte ativista, né, que é o trabalho de vocês. Não é só apenas fazer uma arte para aparecer, mas de criar, né, essa motivação de entender que nós também somos produtores da nossa própria história, da nossa própria cultura e também gestores de mudanças de espaço. E isso fica também atentos a vocês. Não é só pensar a arte no sentido do lucro, isso é importante também, mas também entender que o lucro simbólico é tão importante quanto o lucro econômico, porque o quanto de oportunidade, né, vocês estão dando e vocês tiveram também depois que iniciaram esse projeto, né? E aí eu deixo aqui atento mesmo essa fala que o Wellington provocou com vocês e para nós também, dessa ocupação também da gestão desses projetos que o Estado, as prefeituras fazem também. Porque se a gente não nos colocarmos lá dentro, né, todos esses discursos, sempre vai ficar as mesmas políticas. Eu acho que é um pouco que o Elton também debater sobre isso, né, convite da Caritas e sobre a mediação do Rafael. Então, estou muito feliz, porque aprendi muito, voltou até um desejo aqui de pensar a arte lá para o Parque Canguera também, que eu tenho isso há muito tempo, né? Então, gente, uma salva de palmas para eles aí, só um agradecimento. Obrigado mesmo, viu?